Com o passar dos anos, o ser humano sempre veio se adaptando. Nosso corpo consegue se adaptar a várias coisas. Calor, frio e até mesmo em coisas mais surpreendentes. Você sabia que existe uma raça de humanos geneticamente adaptados para mergulhar? Hoje, galera, iremos falar sobre os Bajaus, os primeiros humanos aquáticos. Mas antes, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva logo agora para não perder nenhum vídeo. E como de costume, vai deixar logo o seu joinha. Yeah! E agora, se deixou o joinha e já é um inscrito, bora pro vídeo. Puxa a vinheta. Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Marques. Opa galera, eu sou o Daniel Molo Bajaus. E hoje galera, o vídeo vai ser bem molhado, porque vamos falar de um povo que vive praticamente debaixo da água. Estamos falando do povo Bajaus, que são alguns humanos que se acostumaram a viver no mar. Na verdade, os Bajaus literalmente moram no mar, já que eles nasceram com uma habilidade para isso. Eles também são chamados de ciganos ou nômades do mar. Isso porque eles não possuem nenhum lugar fixo na terra, nenhuma cidade onde eles povoam ou nenhuma tribo. Eles vivem mesmo nas costas litorâneas, em palafitas no próprio mar. E com o passar dos anos, eles acabam mudando as suas casinhas de lugar, mas sempre levando elas para o mar. Geralmente eles ficam nas ilhas aos arredores da Indonésia, e a cidade deles é o oceano. E como já falamos, galera, a casa deles são feitas de palafitas, que pra quem não sabe são casas de madeiras que ficam sobre a água. Como esse povo vive no mar, eles praticamente sobrevivem tudo que tem no mar, comendo as mais variadas coisas que tem no mar, como por exemplo peixes, frutos do mar e até mesmo algas. E eles ficam em uma região por um bom tempo, até que eles se cansam e decidem se mudar. Por falta de comida ou por algum outro motivo, o clã inteiro decide migrar e ir para uma outra ilha. E esse grupo, galera, já faz isso há muito tempo, há mais de milhares de anos. E é por isso que esse grupo de pessoas possui uma habilidade única. Como eles ficam 60% do seu dia debaixo d'água, e isso durante vários anos, o corpo deles acabou criando uma habilidade extraordinária. Podemos dizer que os Bajaus são os melhores mergulhadores do mundo, ou os humanos que nasceram para esse papel. Ou para quem gosta de lendas, esses caras podem ser os primórdios dos Atlantes, ou até mesmo primos do Aquaman. Isso porque, galera, como já falamos, além deles passarem 60% do seu dia debaixo da água, eles também conseguem fazer algo que você aí dificilmente conseguiria: nadar em águas profundas e também ficar debaixo d'água durante muito tempo. Sem nenhum equipamento, sem nenhum gás de oxigênio, sem nada, galera. Os caras conseguem descer a uma profundidade de 70 metros, assim, suave, lá no fundo do mar. E eles conseguem ficar submersos por até 5 minutos. 5 minutos, galera. Você aí já fez um teste em casa e tentou, sei lá, ver o tempo que você aguentava ficar debaixo d'água? Não deve ter passado de um minuto, né? Falar 30 segundos, né? É. Essa foba já. E eles não ficam só 5 minutos, como também eles nadam, pescam, e o mais importante é que a profundidade não causa nenhum dano ao corpo deles. Isso porque, não sei se vocês sabem, mas uma pessoa normal, qualquer pessoa, se ela não tiver com nenhum equipamento e descer a uma profundidade de mais de 20, 25 metros, dependendo da pressão, já é possível causar alguma sequela na pessoa. Isso porque a cada 10 metros de profundidade na água, a pressão aumenta gradativamente. Isso significa então que a 20 metros de profundidade, o mergulhador já vai sentir a pressão de como se ele estivesse a 30 metros. E aí vai aumentando cada vez mais. Ou seja, imagine então chegar até 70 metros. Sem nenhum equipamento, mano. Os caras estão lá só de sunguinha. E sem nenhuma sequela, galera. E sem contar que quanto mais profundo a gente vai, mais pressão o nosso pulmão sofre, dificultando ainda mais a permanência lá embaixo. Mas esses caras não sentem nada disso. Até porque, galera, como já falamos, eles fazem isso há milhares de anos, desde que eles existem. E o corpo deles vem se adaptando cada vez mais. Alguns Bajaus, galera, pra vocês terem noção, eles conseguem ficar debaixo d'água por 13 minutos. Parece mentira e exagero, mas os mais experientes, os Bajaus mais velhos, preferem ficar debaixo d'água do que fora dela. Inclusive, ele fica lá 10 minutos, sobe e faz... Pega só um pouquinho de ar e já volta de novo, tá ligado? E tudo isso aconteceu, galera, porque eles necessitam disso. Eles necessitam pescar no mar pra sobreviver. E não só eles, como também o seu povo, a sua comunidade que necessita deles. Pois como eles não têm nenhum equipamento de pesca profissional, eles têm que fazer tudo na marra mesmo, na tora. Na mão. É. No arpão e vamos ver. E geralmente eles não pescam ali na superfície, eles vão lá no fundo do mar pra pegar os peixes. E eles realmente já nascem com essa habilidade, já nascem meio peixes. Já que as crianças de 4 anos conseguem já pescar. E
elas pescam pequenos peixes, polvos, lagosta, qualquer coisa que tem no mar, até mesmo tubarão. E outra coisa muito interessante é que eles usam tudo que eles caçam debaixo d'água como moeda de troca também. Além de servir como alimentação, eles usam os peixes ou os tubarões ou qualquer coisa que eles pescam para poder trocar por outras coisas nas ilhas. E assim conseguir vestimentas, madeira e sei lá mais o que eles precisam. Porque querendo ou não, vocês sabem que frutos do mar é uma coisa que vale muito dinheiro. E por eles serem muito habilidosos, eles fazem isso com muita facilidade. Porém, mesmo de forma precária, eles precisam de alguns equipamentos, como por exemplo, uma ponta, uma coisa afiada, um arpão, vidro resistente para poder fabricar seus óculos, madeira para poder construir as suas casas e também barcos para poder se locomover. E eles conseguem tudo isso na base do escambo, como era muito antigamente. E o mais surpreendente, tudo isso nos dias de hoje. E esse povo Bajau, galera, é descendente dos filipinos. Porém, por algum motivo, eles saíram do país deles e decidiram morar no mar. No mar, literalmente, não é na praia, na cidade, na praia, no mar. E eles têm vivido assim, galera, por muito tempo. Estimam-se que sejam mais de 1000 anos. Por isso que eles têm todas essas mudanças em seus corpos. Uma coisa que ajuda muito a pesca deles é que o mar deles é transparente e tem poucas ondas. A água é totalmente cristalina. Você consegue ver facilmente assim um peixe ou até mesmo o fundo do mar. Fora que o local é rico em biodiversidade. E os Bajaus, por viverem nessas condições, são um dos povos mais isolados do mundo e sofrem muitos preconceitos nas cidades. Justamente por eles serem diferentes, né? Viverem no mar, eu ia falar no mato, viverem na água. Terem roots da água, né? É, e tem muita gente que olha torto pra eles, acham eles sujos, sabe? Como se eles fossem uma raça antiga. Mas isso não tem nada a ver. Sem contar que com o passar dos anos, a pesca industrial vem diminuindo a quantidade de peixes que eles podem pescar. E é por isso então que alguns, mesmo sendo Bajaus, acabam abandonando o mar para poder viver nos continentes, em terra firme. Lá por serem povos simples, as crianças não têm oportunidade de ir para a escola. Até porque também não tem nenhuma escola ali no mar. O que as crianças aprendem mesmo, desde sempre, é como sobreviver. Já que lá as crianças, quando acordam, ao invés de ir para a escola, pegam seus barcos, suas redes e vão pescar no meio do mar, em busca de comida para elas e também para sua família. E assim como os adultos, as crianças também conseguem ficar muito mais tempo do que você aí debaixo d'água. Mas como que esse povo consegue ficar debaixo d'água por mais tempo? Consegue nadar nas profundidades sem sofrer nenhuma sequela? Como é que esses caras viraram peixes? Como vocês viram, galera, permanecer vários minutos debaixo d'água não é uma coisa simples e normal. Mais de 10 minutos é surreal. Então qual seria a explicação lógica para esses humanos aquáticos? Essas habilidades extraordinárias chamaram a atenção de cientistas do mundo inteiro, pois nenhum humano de lugar nenhum nunca conseguiu viver nessas condições. Porém, galera, os Bajaus fazem isso porque eles são diferentes. Eles não são iguais a nós. Uma pesquisadora chamada Melissa Ilardo viajou para a Indonésia para estudar esse povo. Lá ela recrutou 59 Bajaus, que cederam sua saliva e também deixaram medir alguns órgãos de seu corpo. Com isso, ela conseguiu analisar o DNA deles. Para comparar o DNA deles com outros humanos, eles recrutaram a outra tribo. Foram chamados 34 membros de uma tribo chamada Saluan, que era um outro grupo de pessoas que moravam ali próximos dos Bajaus. Só que eles não moravam na água, eles moravam na terra normalmente, como qualquer pessoa comum. Os órgãos mais diferentes entre os Bajaus e o Saluan era o baço. A pesquisadora então mediu o órgão baço dos Bajaus e percebeu que os baços deles possuía 50% do tamanho maior do que o baço do Saluan. E esse dado foi encontrado em praticamente todos os Bajaus que estavam lá para ser estudados. Então a pesquisadora Melissa concluiu que os Bajaus realmente eram geneticamente diferentes de nós. E esse lance do baço maior é o principal fator que faz com que os Bajaus consigam sobreviver debaixo d'água, permanecendo muito mais tempo sem respirar. O baço é um órgão que tem uma importante função imunológica, mas nós seres humanos podemos viver sem ele. Ele tem o trabalho de reciclar os glóbulos vermelhos, tirando os glóbulos velhos e colocando novos glóbulos vermelhos no nosso sangue. E é por isso então que baços maiores acabam disponibilizando mais oxigênio em nosso sangue e consequentemente também mais glóbulos vermelhos. E dessa maneira então, o indivíduo que possui um baço maior acaba tendo um sangue mais recheado com oxigênio. Logo, ele tem mais oxigênio dentro dele, ou seja, ele não precisa respirar toda hora. Já que o sangue dele está muito mais rico de oxigênio do que o nosso. Por isso que eles conseguem permanecer debaixo d'água mais tempo sem respirar. E essa característica genética de ter o baço maior é bem parecida com um animal, as focas. Elas também são mamíferos marinhos. Elas precisam de oxigênio, mas também conseguem ficar muito tempo debaixo d'água. Tudo porque os baços das focas são bem maiores do que os baços de outros mamíferos. Então podemos dizer que os Bajaus são humanos tipo focas. Tá mais pra foca do que pra peixe. E além do baço deles ser maior, eles possuem outras características genéticas que são diferentes das nossas. Comparando os Bajaus com outro grupo, foi possível ver que o genoma deles possui 25 diferenças dos outros grupos. Como, por exemplo, foi identificado um gene nos Bajaus
graus nunca visto em nenhum ser humano, o GNPDE10A, que está justamente ligado ao tamanho do baço. Então, galera, concluímos que eles são diferentes. Podemos até dizer que eles são até uma nova raça de humanos. Os primeiros humanos aquáticos, adaptados para poder viver debaixo d'água. Claro, não para sempre, mas vocês entenderam. Será que com o passar dos anos o tempo deles vai aumentando ainda mais, né? Que eles podem permanecer debaixo d'água? Eu imagino, daqui a pouco vai juntar tecnologia com eles. Mas já é. Vai virar aquático mesmo. Bota a casinha lá embaixo, tá lá. Precisa só de um pouquinho de oxigênio, né? É. Nem sai pra fora. Nem sai, é verdade. E existem estudos que mostram que os bajaus sempre tiveram essa diferença. Sempre tiveram um baço maior, independente deles mergulharem ou não. Porém, isso acabou virando a favor deles. E por então terem a habilidade de ficar mais tempo debaixo d'água, ao longo dos anos eles acabaram virando excelentes mergulhadores. E é por isso que o seu corpo está se adaptando cada vez mais, já que eles sempre viveram nessas condições. Então é por isso que dificilmente até os mergulhadores mais profissionais podem mergulhar o que for, treinar e tudo mais, mas não vão ter o baço maior que os outros. Já que alguns cientistas alegam que isso seria uma característica genética dos bajaus, da linhagem deles. Como existem outras características genéticas diferentes em outros povos perdidos por aí na Terra. E a vida dos bajaus é bem precária e simples. Claro, né? Eles estão no mar, tem que lembrar disso. Eles acabam vivendo como os antigos. Como já falamos, lá não tem escola, é claro, lá não tem eletricidade. A taxa de mortalidade infantil é bem alta. Eles não possuem medicamentos, tratamentos, dinheiro do governo e muito menos auxílio. Eles têm que fazer tudo do jeito deles, que é depender do mar. E o que fazem os bajaus trocarem de lugar e serem nômades do mar são as grandes indústrias que acabam pegando os recursos deles, capturando os peixes, os alimentos, fazendo eles terem que mudar para um outro lugar. Ou às vezes até coisas piores. As grandes empresas deixam substâncias tóxicas no mar, como cianeto e até mesmo explosivos. E eles vivem lá, galera, ao contato com tudo isso. E isso acaba então contaminando eles e até mesmo a comida deles. E agora, galera, vamos contar para vocês a história de um caçador bajau. Ele conta que em um dia, enquanto estava caçando, estava em profundidade muito funda na água, a quase 40 metros de profundidade. Quando do nada ele sentiu uma forte dor no ouvido, uma dor que ele nunca havia sentido, e começou a subir para a superfície rapidamente. Porém, como ele nunca tinha sentido aquilo, ao invés dele sair da água para descansar ou se recuperar, sei lá, ele decidiu ir novamente, pois segundo ele precisava superar essa dor, indo assim mais fundo. Então ele decidiu ir até o fundo do mar novamente, e quando ele chegou lá, mais um forte zumbido veio em seu ouvido. Ele disse que sentia como se estivesse queimando. E depois de sentir o zumbido no ouvido, ele não parou não. Ele chegou até o fundo, nadando em lugares ainda mais profundos, mesmo com a dor e o zumbido no ouvido. E com isso, o caçador conseguiu superar os seus limites, desbloqueando uma capacidade de permanecer mais tempo e uma profundidade mais funda. E depois disso, ele disse que se sentia mais forte, mais poderoso e também com muito orgulho de si mesmo. E esse teste que ele fez acabou aumentando ainda mais a sua capacidade de caça. Tudo isso porque os bajaus, galera, são os humanos semi-anfíbios, capazes de ficar debaixo d'água sem respirar por muito tempo, irem em profundidades absurdas e também sem ter nenhuma sequela. E esse, galera, foi o vídeo de hoje, um pouco mais a respeito dos bajaus. E você, conhecia essa história? Gostou de saber? Então deixa o seu like aqui embaixo. Compartilhe também esse vídeo para alguém que possa descobrir essa história e falar: nossa, que da hora, não sabia desse povo, para assim espalhar esse conhecimento para mais pessoas. Então, se gostou do vídeo, galera, deixa o seu like aqui embaixo e também deixa um comentário do que você achou. Não se esqueça também de compartilhar esse vídeo no seu Instagram, no seu Facebook, WhatsApp. Compartilhe e mande pra alguém. Se inscreva no canal também se não é inscrito. E temos vários vídeos aqui no canal. Clica no canal e veja outros. Veja aí o que mais chama a sua atenção. Nós vamos ficando por aqui. Ah, tem as redes sociais. Segue a gente lá no Instagram. Dani Molo, Lucas Marques, Você Sabia Vídeos, Você Sabia Fotos, Você Sabia Memes. Tá tudo aqui na tela, galera. E também o nosso e-mail comercial está aqui na tela. Se você tiver alguma coisa pra anunciar aqui no canal, entre em contato com esse e-mail. Nós vamos ficando por aqui, galera. Fique agora com a música do Discover Music, nosso canal de música. E também entra lá se for possível, Discover Music VS, dá uma força lá. Nós vamos ficando por aqui, galera, tamo junto, muito obrigado por ter assistido o vídeo. Isso tudo, pessoal, valeu! Valeu.